Oi, gente, tudo bem? Eu coloquei lá no Instagram a enquete de qual vídeo vocês queriam, se era Mande Responde ou se era contando sobre essa nova fase do Gui, e a nova fase do Gui ganhou. Então, se você não me segue lá no Instagram pra participar dessas enquetes, me segue lá, porque eu sempre tô colocando coisas novas, eu mostro meu dia a dia. O pedido de vocês é uma ordem, então eu estou aqui para contar sobre a entrada do Gui na escola. Gente, pra começar, muita gente vai me perguntar como que eu escolhi a escola, quais foram os meus critérios e tudo mais. Só que assim, o que acontece? O Guilherme entrou na mesma escola que a Helena. Então eu vou deixar passando aqui no card e também aqui no box o vídeo que eu conto como que eu escolhi a escola da Helena. A escola que a Helena estuda hoje não é a mesma escola quando eu fiz esse vídeo, mas eu me segui pelo mesmo conceito, pensando que também é do lado da minha casa, é a mesma coisa. Então, quem quiser entender um pouquinho de como eu cheguei na metodologia que eles estudam hoje, eu vou deixar aqui pra vocês, tá bom? Por que que o Gui foi tão cedo pra escola? A Helena foi pra escola com 1 ano e 6 meses por conta da minha gravidez. Eu queria ter colocado a Helena com 2 anos na escola, porém, como eu engravidei, eu tinha uma escolha. Ou eu colocava a Helena com 1 ano e meio, 1 ano e 8, na verdade, se eu não me engano, com 1 ano e 8, ou eu colocaria a Helena depois que o bebê nascesse, que daria o próximo semestre, né? Mas eu achei que seria melhor eu colocar ela antes, tanto pra mim, pela gestação, pelo cansaço de eu trabalhar, estar gestante, uma criança, tudo mais, mas também por ela, pensando principalmente por ela. Ela teria aí longos 6 meses pra se adaptar, e aí quando o irmão nascesse ela já estaria adaptada na escola, seria muito mais fácil do que adaptar ela logo depois que o bebê nascesse. E eu sabia que eu, Amanda, não ia dar conta de ficar com 2 crianças o dia inteiro dentro de casa, trabalhando com os meus pacientes, com o YouTube, cuidando da casa, cuidando de marido, não ia dar. Então eu optei para que ela fosse para a escola. A Helena eu consegui esperar até esse momento, o Guilherme eu não consegui, por quê? Quando a Helena era menorzinha, quando ela ainda não ia para a escola, ela ia para casa da minha sogra uma vez por semana, ela ia toda quarta-feira, ela ia de manhã junto com o Fábio e voltava junto com o Fábio depois do trabalho. Com o Guilherme, nunca tive isso. Então, quando a Helena ia pra casa da minha sogra, eu sempre sabia que toda quarta-feira eu podia marcar paciente, porque eu tinha a quarta-feira livre. A minha mãe, ela sempre cuida tanto da Helena quanto do Guilherme, ou às vezes fica com os dois pra mim. Só que a minha mãe não é uma pessoa que eu tenha dias fixos, porque não é sempre que minha mãe tá aqui. Por mais que minha mãe more no andar de baixo, pra quem não sabe, a gente mora no mesmo prédio, meus pais viajam muito, então na maioria dos dias eles estão no sítio, como por exemplo hoje, eles estão no sítio. Então, ao longo desse ano, que o Guilherme acabou de completar 1 ano e logo em seguida ele foi pra escola, ao longo desse ano eu não pude trabalhar. Eu trabalhei assim, um paciente aqui, outro paciente ali, porque eu não pude pegar ninguém fixo. E eu precisava voltar a trabalhar, gente. Eu precisava voltar a ganhar meu dinheiro, eu precisava voltar a exercitar minha mente, porque pra mim, trabalhar é maravilhoso. Por mais que eu esteja trabalhando com o YouTube, que o YouTube é um trabalho, quem não faz vídeo nem imagina quanto trabalho isso dá, mas o YouTube não me gera dinheiro, não me traz uma renda. Então, eu preciso da minha renda, eu preciso ganhar o meu dinheiro, eu preciso trabalhar minha mente. Eu escolhi um ramo de atuação na minha vida que eu amo muito e eu queria voltar pra ele. Então, por que que eu optei em colocar ele agora? Por ele. Por incrível que pareça, gente, por mais que eu quisesse voltar a trabalhar, que eu estivesse sentindo essa necessidade, até precisando dessa sanidade mental, de ter o meu tempo, o meu espaço, eu achava que ele era muito pequeno. Só que também, diferente da Helena, o Guilherme é uma criança que gosta muito de criança, gosta muito de brincar. Então ele tá aqui, vê uma criança passando lá do outro lado da rua, ele ficava gritando, ah, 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 porque ele queria ir brincar com aquela criança. Quando a gente ia num parquinho, em algum lugar que tinha criança, nossa, é a alegria dele, ele senta, ele brinca, ele sabe conviver muito bem. Diferente da Helena, a Helena sempre foi uma criança um pouco menos sociável. A Helena, ela é muito extrovertida, ela é muito divertida, ela é muito engraçada, como vocês veem no vídeo, mas com quem ela conhece nos ambientes que ela se sente à vontade. Agora, se ela chega num lugar onde tem alguém que ela não conhece, ela é um pouco mais introvertida, ela é um pouquinho mais desconfiada, diferente do Gui. Então eu comecei a perceber a necessidade que o Gui tava de brincar com outras crianças. No prédio que eu morava antigamente, tinha muita criança, gente, mas assim, muita mesmo. Qualquer horário que eu descesse no prédio, ia ter uma criança pra Helena brincar. Nesse prédio que eu moro hoje, eu encontrei no máximo 4 vezes criança aqui. E eu desço todos os dias. Então, realmente, o Guilherme tava precisando se socializar e eu não tinha como oferecer isso pra ele. Ah, eu poderia levar num parque, eu poderia levar numa praça? Eu poderia, gente, mas
Quem tem filho, trabalha, tudo mais, sabe que não é tão simples assim, né? A gente ir ali e levar todo dia num parque ou numa pracinha pra brincar. São crianças, cada dia é um tipo de criança, com uma criação diferente da sua. Apesar de na escola serem crianças com criações diferentes também, são sempre as mesmas crianças. É uma forma também da criança aprender, né? A individualidade, a respeitar o próximo, como ele é. Então, qual foi meu pensamento? Eu vou colocar. Se não der certo, eu tiro. Simples assim. Assim como a Helena, eu acho que eu realmente entendi o que é criar filho pro mundo, gente. Porque o Guilherme fez o quê? Tal, mamãe. Tal. Ele não falou mamãe, mas ele falou tal. Gente, definitivamente eu dou asa aos meus passarinhos. Eles sabem voar. Ele nem ligou, gente. Ele amou, ele adorou, ele brinca. Eu falo, vamos pra escola? Ele fica... Então assim, felicidade pra mim, felicidade pra ele, felicidade pra Helena que tá amando teu irmão na escola. Então agora é uma nova fase, fazem 2 semanas que ele tá na escola e eu tô muito feliz, eu tô muito realizada. Graças a Deus deu tudo certo, tá tudo indo bem, tudo caminhando bem. É uma escola que eu gosto muito, uma escola que eu confio muito, que isso pra mim é o mais importante, além da gente gostar da metodologia e tudo mais. O Guilherme ainda é muito pequenininho, então assim, tem que ser um lugar onde meu coração fique em paz, e a escola que eles estão, meu coração fica cheio de amor, cheio de alegria e super em paz. Então se você tá aí se questionando se você coloca ou não coloca o seu filho na escola, eu acho que a primeira coisa que você tem que pensar é o porquê que você quer colocar a criança na escola e qual é o benefício que isso traz pra ela, porque a gente fica nessa coisa, nessa culpa, maldita culpa, de achar que não, que eu tenho que cuidar do meu filho até ele casar, que ele não pode ir pra escola, porque eu tô sendo uma mamãe. Gente, não é nada disso, a criança gosta. Assim, o mais importante é, mamãe, esteja segura. Mas se você tá tendo essa vontade, mas não consegue ter essa segurança, talvez seja importante você procurar ajuda de um profissional. Pra conversar, pra que ele possa te orientar, pra que você possa entender melhor o que que tá acontecendo, pra você ver se realmente é o momento ou não de você colocar o seu bem tão precioso na mão de outra pessoa. Então é isso, minhas lindezas, eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, inscreva-se aqui embaixo, me siga em todas as redes sociais, porque eu sempre tô postando por lá. Deixa seu curtir se você gosta desse tipo de vídeo, se você tem alguma dúvida referente à escola, escolha, deixa aqui embaixo que eu respondo pra vocês. E se tiver bastante pergunta e bastante like, eu volto aqui e faço um outro vídeo só sobre isso, combinado? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.